Boas pessoal, bem-vindos ao TangNeo PT, sou o Digital Zé, também conhecido por TangNeo PT Malta. Antes de começar já o vídeo, quero só informar-vos que no dia 18 deste mês, sim, 18 de outubro de 2017, às 9 horas da noite, vai começar a melhor livestream de sempre aqui no meu canal. Ou seja, a melhor livestream de Portugal e arredores. Por isso, pessoal, nesse dia, a essa hora, sintonizem-se aqui no meu canal. Se vocês já estão sintonizados numa outra livestream, sintonizem antes na minha, vocês não se vão arrepender. Claro, vai ter, claro, obviamente, jogos, música, vai ter também uma outra parte que é para, mais várias partes, para divulgar canais. Por isso, vocês têm canal do YouTube, se vocês metem conteúdo no vosso canal, poderão pedir para eu divulgar o vosso canal, mas claro, a divulgação vai ser através, mas vocês vão ter que ter conta num site e por aí fora. Pronto, agora que passando aqui ao vídeo, eu estou aqui a fazer umas mudanças no meu site. Pronto, este aqui é o site Copy, aliás, eu troquei o nome para DJ Tagenial PT. O antigo nome era wix.com/tartaruga DJ Genial. Mas pronto, eu vou fazer aqui algumas alterações ao site. Por isso é que eu criei aqui uma cópia. Vocês veem aqui à frente cópias, porque é uma cópia do que ainda está ativado. Mas claro, já tem uma hiperligação diferente. E se calhar nesse antigo vou pôr. Vou meter antes o link antigo. Aliás, é o que vou fazer agora. Vou meter o link antigo, que assim vocês poderão ter acesso. Okay. Ao menos aqui o link antigo ainda vai se manter. Pronto, vou fazer aqui algumas alterações aqui no outro, por isso é que eu criei este, que é para ser uma cópia. Pronto, vamos ver o site, aliás que eu quero mostrar-vos o site. Vou abrir aqui para a visualização, mas eu vou... Ah, está bom. Pronto, aqui o menu iniciar vai manter-se mais ou menos a mesma coisa. Claro, se calhar aqui em vez de ser... Para ver se ter só aqui escrito tudo a preto YouTube. Se calhar vou meter ali mesmo um botão para mandar para o YouTube. Pronto, aqui deixa o seu like e subscrição no canal e siga a página. Pronto. Aqui eu vi. Este vídeo vai se manter aqui, mas se calhar também poderei meter algum outro vídeo que eu tenha em destaque. Se calhar aqui vão vir vídeos com mais destaque, por exemplo, que estejam na página inicial do canal. Como por exemplo, vou aqui mostrar-vos uma aventura assombrada. Talvez eu vá pôr ali no cantinho. Pronto. Que é um vídeo que eu partilhei aqui. E claro, se vocês. Este vídeo aqui, lembro-vos que é só uma parte de um filme que eu e amigos meus fizemos. Se vocês quiserem ver o filme completo, o canal tem de chegar aos 100 mil inscritos. Por isso, só 100 mil inscritos é que haverá o filme todo. Também estou aqui a ver aqui um outro vídeo, um vídeo do canal Observatório Potter, por isso, se tiver aí pessoal do Brasil e que siga este canal, e se conhecem o dono deste canal, digam que aqui TagNeo PT também está a seguir. E claro, sininho ativado. Já está. E também, claro, o gosto. Pronto, isto aqui talvez vai ter algumas coisitas aqui nas imagens, não sei se hei de alterar ou não, ainda vou pensar bastante nisso, porque eu tenho aqui imagens de alguns jogos que já não posto vídeo deles já há muito tempo, aliás, a última vez, por exemplo, aqui do Dead Island, foi para aí quê? 3, 4 anos que fiz um vídeo, o último vídeo, Dead Island. Pronto, tenho que ver coisas de jogos mais recentes que existem para meter pelo menos... Para formar um grande wallpaper e meter mais ou menos no tamanho disto tudo. Aqui, ó quem sou. Pronto, e cá está aqui. Vou ter que resumir isto muito mais rápido. Pronto, aqui é o grupo. Vai ter uma nova ligação para um outro grupo de Steam, que eu vou criar um grupo oficial. Esta ligação vai dar um grupo de Steam que eu tenho. Mas nessa conta, pá, levei, pá, nunca
O pessoal comecei a saber mesmo coisas de cheats e por isso é que comecei a fazer aquela série de CSGO de Romulau. E claro, e levei um ban injusto sem ter usado cheats. Mas pronto. Agora, continuando, que é a parte de gameplays, livestreams, tutoriais. Pá, isto, eu acho que eu vou alterar isto. Isto está uma confusão de caraças. Temos aqui gameplays, aliás. Isto. Pá, isto aqui nunca mais fiz nada. Nunca mais alterei. Pois agora, Buffy the Vampire Slayer Chaos Blitz. Se for o gameplay completo, talvez vá para a página inicial. Temos aqui, já estou farto deste erro, lugares mais assustadores. É, isto aqui está um bocado desorganizado. Ok, as live streams. Também nunca mais. Talvez eu ponha aqui um vídeo grande a mandar com uma ligação para a playlist só de live streams. Tutoriais. Pronto, temos aqui alguns tutoriais. Trabalhos em Photoshop. Por aí fora. Bem, talvez eu vá mudar bastante as coisas por aqui. Talvez. Para eu. Nem sei o que ia fazer, se ia apagar ou não. Talvez transforme esta parte em vídeos random do canal. Ok, unboxings. Isto também vai deixar de estar presente aqui. Eu acho que o pessoal. Pronto, as unboxings que eu tenho feito não tenho tido muitas views. Se calhar isto vai sair daqui e também talvez passe para os randoms. Depois eu hei de mostrar-vos o site quando ele tiver acabado. Pronto, aqui uma das últimas unboxings que eu fiz foi deste Argus V3. Pelo menos a nível de tecnologia. PC da Clickfiel, Argus V3. Manda-os para um deste. Pronto. Isto era, foi tudo numa altura que eu ainda não sabia que o Camtasia tinha equalização de som. Pronto, depois aqui tem as redes sociais. Ok, junto-te ao grupo na Steam, segue-me na página Tartaruga Genial. Já não é esta página, já é uma outra. Pá, eu vou ter que ver aqui, corrigir aqui muita coisa. E também, claro, a hashtag já vai deixar de ser aquela, vai ser agora que eu tenho e que uso no GTA V. Pronto, vou começar então aqui com as edições para vocês. Pelo menos vou editar já a hashtag. Vamos só esperar que isto carregue e também aqui Rendering Project termine. Ok, vou alterar isto aqui. Mas já não uso esta hashtag no GTA, já eu uso uma outra que era o resumo do curso que eu estudei. Pronto. Ok, vou dar aqui um save, onde é que se pode dar save? Até aqui. É malta, vou começar então aqui a editar e vemos no próximo vídeo. Não percam, porque eu também não.